Os governos da Grécia, Espanha, Hungria, Chipre e Polónia estão sob escrutínio numa comissão especial do Parlamento Europeu. Os eurodeputados investigam a alegada espionagem usando o programa informático Pegasus para controlar a atividade de políticos, jornalistas e empresários. O relatório preliminar da eurodeputada liberal neerlandesa Sophie in 't Veld acusa estes governos de usarem táticas mafiosas e a Comissão e o Conselho Europeus de serem demasiado brandos com os alegados infratores. Numa democracia, colocar as pessoas sob vigilância deve ser uma exceção e deve haver regras. E não deveria ser possível abusar dela para fins políticos, partidários, ou para se agarrarem ao poder manipulando eleições ou para encobrir a corrupção. Estou zangada com os Estados-membros? Sim. No caso da Grécia, o escândalo abrange dezenas de figuras públicas alegadamente espionadas pelos serviços de informação do país, usando outro programa informático denominado Predator. O primeiro-ministro grego, Kyriakos Mitsotakis, nega ter tido conhecimento. Um jornalista de investigação que foi alvo desta espionagem disse à Euronews que o caso não pode ficar impune. Acreditamos efetivamente que mais cedo ou mais tarde a justiça grega estará em condições de usar provas documentais para oficialmente acusar aqueles que usaram a vigilância e a intrusão na vida pessoal e profissional das pessoas como se fosse apenas um jogo. O governo da Hungria também é suspeito de usar o mesmo método contra opositores. Outro dos casos mais polémicos envolve a espionagem de líderes independentistas da província espanhola da Catalunha. O relatório final desta Comissão Parlamentar Especial será apresentado quando estiverem concluídas as emendas propostas pelos vários grupos políticos.